Júlia morava sozinha desde os 22 anos. O apartamento era pequeno, silencioso, perfeito. Até a noite em que ouviu a porta do corredor abrir sozinha. Não era o vento. Ela ouviu claramente o clique da maçaneta girando. Quando saiu do quarto, encontrou a porta entreaberta. No chão havia marcas de passos molhados, pequenos como de uma criança, indo em direção à sala. Júlia chamou pelo vizinho, mas não houve resposta. As pegadas pararam diante da parede, como se alguém tivesse atravessado por ela. Assustada, ela instalou uma câmera no corredor. Na noite seguinte, às 3h08, a porta se abriu novamente e a câmera gravou. Algo pior, uma silhueta pequena de costas parada na soleira, completamente imóvel. Depois de alguns segundos, a figura se virou. Não tinha rosto, apenas pele lisa, como se nunca tivesse existido um. A gravação tremeu. A luz piscou e a silhueta desapareceu. No dia seguinte, Júlia levou a câmera à assistência técnica. O técnico pálido chamou ela de lado e perguntou: "Você tem certeza de que mora sozinha?" "Tenho." "Por quê?" Ele mostrou o relatório. A porta do corredor não aparece. No vídeo, literalmente não existe ali. Nunca existiu. Mas todas as noites, às 3h08, Júlia ainda ouve a maçaneta girar. Sempre o mesmo barulho. Sempre abrindo uma porta que não está lá. Curta o vídeo, deixe seu comentário e não esqueça de seguir o canal.